A gente vai dar uma repassada geral no que a gente viu aqui na sala, tá? Vai acrescentar mais alguns tópicos, mas hoje a gente também vai gastar um tempo forte fazendo exercícios, tá certo? Por quê? Porque modelagem é a base da pirâmide. Se vocês não entenderem bem modelagem, já pode se matricular no semestre que vem, tá? Essa disciplina é oferecida todo semestre e tal, então... Vocês têm que entender modelagem, certo? Vamos repassar então. Eu falei sobre essa parte de que o que a gente está fazendo é a representação de alguma coisa que tem no mundo, né? Como elementos e suas relações. Falei da questão da abstração. A gente estudou toda a questão da questão mental, né? De como a gente abstrai o mundo e que a gente usa uma linguagem para representar. E que alguns autores consideram que quando você usa uma linguagem de modelagem, você chama de esquema. A gente falou das diversas etapas para a construção para um projeto de um banco de dados, né? Desde a visão externa lá de cima, passando pelo modelo conceitual, que foi o assunto da aula passada e é o assunto da aula de hoje. O modelo lógico, que a gente vai passar a ver a partir da próxima aula. E o modelo físico, tá? Que vai ser mais para frente. Então, modelagem conceitual. Aí a gente falou um pouco sobre a importância disso também na engenharia de software. Então, é isso que a gente está vendo, conversa com a engenharia de software também, né? E a gente falou um pouco sobre como a nossa mente pensa as coisas e por que esses objetos eles nasceram, tá? Então a gente foi olhando um pouquinho como é que a gente abstrai o mundo na forma de objetos, tá? Como o nosso cérebro engana a gente o tempo todo. Tem umas imagens que não estão saindo, eu estou vendo aqui. É que eu abri o PDF aqui, mas depois eu vou ver o que aconteceu. Então toda essa parte aqui foi uma parte onde a gente foi vendo como a gente pensa objetos, entidades, no fundo, para fundamentar. A gente falou da importância de usar modelos para fazer a comunicação, né? De você ter algum formalismo para se comunicar com as pessoas, tá? E aí, a gente começou a parte formal. Então, a gente viu o que são os objetos. Então, falou sobre a entidade. E aí, a gente viu que em orientação a objetos, a entidade corresponde a um objeto, né? Aí, depois, a gente falou sobre a questão da classificação. Como a gente classifica as coisas... Não é? Que a classificação é uma generalização que tem variantes e propriedades. Aí a gente viu um pouco isso aqui, não é? E aí também algumas questões da memória, etc. E aí a gente falou que nos modelos geralmente a gente tem classes, né? A gente classifica as coisas. E que no modelo entidade de relacionamento isso é chamado de tipo entidade, tá certo? Mas eu chamei a atenção para vocês do seguinte: o tipo entidade é o que a gente chama de classe, é aquilo que generaliza. Mas eu falei para vocês, e presta atenção de novo, que a gente vai ficar chamando de entidade só. Porque se você ficar chamando tipo entidade, fica muito cansativo, eu canso, tá certo? Então a gente vai chamar só de entidade. Toda vez que eu estiver falando de entidade, eu estou me referindo ao tipo entidade. E a mesma coisa vale para o relacionamento, tá certo? Hã? É porque no modelo entidade de relacionamento, a gente nunca faz um diagrama com os objetos. É diferente do ML, tá certo? Como a gente nunca faz o diagrama com os objetos, não tem nenhuma representação para isso, então todo mundo chama de entidade e entende-se que a gente está falando do tipo entidade, você entendeu? É por isso que não causa confusão. Você só considera as classes. É, exatamente. No entidade de relacionamento você sempre só tem as classes, você não tem os objetos, tá? Aí a gente falou sobre classes em orientação a objeto e a relação com o tipo abstrato de dados. Então eu tentei diferenciar um pouco a noção de classe da noção de entidade em alguns aspectos, tá? Porque na verdade as classes em orientação a objeto têm também uma forte relação com a questão de estrutura de que você vai implementar a coisa, né? Então quando eu falei de tipo abstrato de dados, eu falei, por exemplo, das operações, que é uma coisa que a entidade, o tipo entidade não tem e não se preocupa. Então não é exatamente a mesma coisa. Eles são equivalentes em termos de que eles estão representando, mas a forma de representar é um pouco diferente, tá certo? Aí eu mostrei um pouco sobre classe, como se representa a classe UML. Isso aqui, quem já fez programação orientada a objetos já viu. Aqui sim a gente pode representar os objetos se a gente quiser, não é? Como instâncias das classes. A gente falou dos atributos, certo? Aí eu mostrei que vocês podem ter, quando usar essa nomenclatura, vocês podem ter atributos multivalorados, atributos compostos, né? Aí eu mostrei que você vai ter um atributo que você
vai sublinhar quem é esse atributo, é o atributo chave, é aquele que vai identificar os elementos. Porque eu falei para vocês que no modelo de entidade de relacionamento, você tem que ter um atributo ou um conjunto de atributos que você escolhe para identificar. Aqui é um atributo chave composto, mas não está aparecendo por conta do... eu acho que se eu abrir, deixa eu abrir o outro, porque senão ele vai ficar o tempo todo não mostrando as coisas, né? E isso fica um pouquinho irritante. Eu não sei o que, que eu apertei sem querer. Ah, eu mandei abrir no navegador, né? Bem, bem louco isso, né? Enfim, vamos lá. Vou abrir aqui no... eu mandei associar outro aplicativo, mas ele não associa. Interessante isso. Eu mandei associar sempre, mas ele não associa. Ele associa e desassocia. Ele tem algum gatilho para... associar as coisas. O navegador não vai fechar não. Vou abrir aqui só porque tem algumas imagens que estão desaparecendo. Bom, mas enquanto ele está carregando, tá? Vamos continuar. Então, mas aqui, quando eu mostrei atributo-chave composto, né, eu mostrei que você sublinha mais de um atributo, né, e aí ele é composto, tá certo? Enquanto ele mostra lá, eu quero perguntar uma coisa que eu comentei. Por que que em OML ou em orientação a objeto a gente não tem atributo-chave? Hã? O que que é uma referência para objeto? Ele tem uma identidade única, né? E essa identidade única que todo objeto tem, ela já é garantida pelo próprio sistema. Então você não usa uma outra coisa para identificar ele. Ah não, mesmo aqui no original sumiu, eu não tinha reparado isso. Sumiram as coisas. O problema foi no original lá. Já foi no original. Tá. Então o atributo composto é aquele que tem mais de um. Bom, eu mostrei... que em OML você especifica tipos de atributos também, e na entidade de relacionamento você não se preocupa com isso, tá? E visibilidade, mostrei a questão da instância, e aí tem esse exercício que a gente vai terminar a visualização das coisas, e aí a gente vai fazer, a gente vai trabalhar aqui na sala só com esse exercício, tá certo? Então eu falei de relacionamento, né? E mostrei que o relacionamento, ele é visto como um conjunto, tá certo? Onde que relaciona dois tipos de entidades, né? Então você tem ali esse conjunto intermediário, que seriam as relações escreve, tá? Aí eu mostrei que você pode ter lá, por exemplo, um relacionamento livre pertence à categoria, mas você também pode ter um autorrelacionamento. Então, por exemplo, você pode dizer que é uma categoria, ela se relaciona com ela mesma porque uma categoria é subordinada a outra categoria. Então isso gera um autorrelacionamento. Oi? Bom, na verdade, é mais ou menos. O que é mais ou menos? A gente vai ver esse problema aqui. Você pode
tratar esse problema de relacionamento, quando você tem duas coisas que se relacionam e você quer que isso se relacione com outra coisa, né? Isso é tratado de várias maneiras diferentes, tá? Não tem uma forma padrão de fazer isso. Eu vou mostrar. Tem um que você pode transformar o seu relacionamento numa entidade. E essa entidade se chama entidade de relacionamento. E aí você pega essa entidade de relacionamento e relaciona com outra coisa, tá? Ou você pode agregar, tá? Ou você pode fazer no braço mesmo. Então você simplesmente cria uma entidade e põe dois relacionamentos ligados a ela. E aí relaciona essa entidade. São as técnicas que você tem para resolver esse problema, tá? Aí eu mostrei que existem papéis no relacionamento, né? Você pode ter papel de cada lado. E principalmente quando é um autorrelacionamento, é importante você estabelecer papéis. Por exemplo, qual é a supercategoria, qual é a subcategoria. E aí eu mostrei relacionamento e orientação objeto, tá? Que é um tracinho apenas, não é? Mas que pode ser direcionado. Então você pode dizer que livro pertence à categoria. Isso é importante para a leitura, né? Você sabe que é livro que pertence à categoria e não a categoria que pertence ao livro, tá? Então, do ponto de vista da semântica, isso é importante. Oi? O que é pertencer? Ser um atributo da categoria? Ser parte? Não, pertencer significa que os livros estão categorizados e você pertence a uma categoria. Beleza. Então, isso quer dizer fora categoria. Quer dizer que lá na categoria eu tenho um campo, sei lá, diferencia para um livro, ou o livro tem ponteiro que diferencia para a categoria. Tudo que você está pensando aí, você não deveria estar pensando, porque você está na modelagem conceitual. Isso que você está fazendo aí não está certo nessa etapa. É por isso que eu estou falando isso para você. Não faça isso agora, porque você não está fazendo isso agora. Isso não é modelagem conceitual. O que você está fazendo é pensando na próxima etapa que a gente vai ver a partir da próxima aula, que é a modelagem, o modelo lógico, certo? Então, assim, vai ter um ponteiro, vai ter uma tabela, não é para você pensar nisso agora, é só isso. Eu poderia te responder, tá? Porque quando a gente for estudar na próxima aula, a gente vai ver que depende da cardinalidade do relacionamento, aí você vai decidir onde está o ponteiro, mas aqui a gente nunca pensa nisso. Porque, assim, esse tipo de diagrama foi feito para discutir com o usuário, por exemplo, e o usuário nem sabe o que, que isso vai virar, né? Então, eu estou falando isso porque a gente tem a tentação de ficar pensando nisso agora, mas não é para pensar nisso agora. Estraga a modelagem conceitual se você começar a pensar nisso. Então, aqui... Oi? Voltar um slide? Isso não é um diagrama. Isso é um exemplo só para você entender. Não faz parte do diagrama entidade de relacionamento, não, tá? Não é um diagrama de entidade de relacionamento. Isso é só um exemplo. É para dizer assim, imagine que existe uma categoria romance que é subordinada à ficção. Tá certo? Aqui é um exemplo, só. Isso aqui não é formalismo nenhum. É só um exemplo. É um exemplo de como você faz isso aqui funcionar. Visual. Né? Diagrama livre. Freestyle. Entendeu? Você não faz isso nem da direita. Entendeu? Agora tudo certo? Tá. Pronto. Não. Não. A subordinação pode representar o que você quiser, na verdade. É por isso que você tem que colocar os papéis. E aqui não é uma subordinação, aqui é um autorrelacionamento. Esse autorrelacionamento é um autorrelacionamento de subordinação. Mas todo autorrelacionamento é uma subordinação? Não. O autorrelacionamento pode ser qualquer coisa, é quando você se relaciona com você. Por exemplo, me dê um exemplo de autorrelacionamento que não seja uma subordinação. Quem é que pode me dar? Distância entre duas cidades. Distância entre duas cidades, excelente. É um autorrelacionamento. Cidade, e aí você autorrelaciona, sei lá, uma estrada ou distância, pode ser até meio distância. É um autorrelacionamento, não é uma subordinação. Por exemplo, like no Facebook. Poderia ser um autorrelacionamento. Pessoa dá like para pessoa. Autorrelacionamento. Também não é uma subordinação. Entendeu?
Então, esse autorrelacionamento eu denominei como, como subordinação. Vejam que sempre que você faz autorrelacionamento, há a importância dos papéis. Quando você faz um like, é importante você dizer quem deu o like e quem foi likeado. Não sei se é isso que eu posso falar, mas... Sei lá, certo? É. É. Que na verdade não é nem direcionar, né? Mas assim, você torna a coisa assimétrica para a leitura através dos papéis. Tá? Já no ML não, você pode dar o caminho que você faz a leitura. Certo? Entendeu? Então, essa navegação, ela serve para legibilidade. Quando a gente for para a etapa lógica, aí a gente vai ver que essa navegabilidade, aí sim vai chegar no que você quer, que eu acho que é o que você está pensando. Como é teu nome mesmo? Sidney. Aí sim você vai ver que você vai chegar onde você está pensando. Quando chegar no lógico, essa navegabilidade vai interferir aonde você vai botar o ponteiro. Porque você tem que ser capaz de sair de livro e chegar na categoria. Então você vai ter que ter alguma coisa lá que leve aqui. É essa a questão. Que eu acho que é o que você provavelmente estava pensando aí. Tá? Mas não é só isso que determina. Tá? Vão ter outras coisas que a gente vai ver também. Olha o subordinado aí, tá vendo? Tá? E aí eu falei que em papéis e em ML você usa esse maisinho, tá? Para representar. Bom, agora a gente vai entrar numa parte que a gente não viu na aula passada, que é o grau do relacionamento. Ah, não, o grau a gente viu. Desculpa, é que eu sempre troco. O grau é o número de entidades que participam no relacionamento, tá certo? Aí eu mostrei que você pode ter duas, não é? Mas você pode ter três, por exemplo, tá certo? Isso você não tem em ML, você só tem em entidade de relacionamento, certo? E isso é uma das coisas que você só deveria usar em casos de realmente necessidade, tá certo? Vocês vão ver por quê. Isso pode gerar várias ambiguidades, várias coisas, principalmente quando a gente fala de cardinalidade, tá? Então, aqui a gente tem um distribuidor que distribui alguma coisa, um livro, numa cidade, certo? Agora, a gente vai falar de cardinalidade. Cardinalidade é diferente, tá? Cardinalidade é quando eu quero fazer restrição, onde você diz quantas combinações aquele camarada pode ter na relação, certo? E aí, vocês vão ter que ver, e aí a gente pode definir o máximo e o mínimo. Só que aqui tem um parangolé que o pessoal de entidade de relacionamento inventou, que vocês têm que prestar muita atenção agora, porque isso causa um pouco de confusão. Não fui eu que inventei isso, tá, gente? É o pessoal que inventou, eu não gosto disso, mas é assim, tá? Tem duas formas de você representar a cardinalidade em ER. Uma se chama razão. Entendam razão de cardinalidade como se fosse uma proporção, certo? Você está fazendo uma proporção entre duas coisas. A razão, ela vai ser expressa apenas pela cardinalidade máxima, certo? E você vai colocar sempre da seguinte maneira: 1 para 1, 1 para N, N para 1, N para N. Então é uma forma de você dizer assim: um cara daqui corresponde a N caras de cá. Então você está fazendo uma proporção entre duas coisas, tá certo? Então agora eu quero que vocês observem o seguinte: um autor, ele pode escrever quantos livros nessa figura que vocês estão vendo aí? Mais de um livro, não é isso? Tá bom. E um livro pode ser escrito por quantos autores? É sempre por um? Pode ser mais de um, né? O quarto livro está me mostrando isso, né? Então, na verdade, você consegue ver qual seria a cardinalidade olhando quantas vezes elementos de um conjunto podem se ligar a este conjunto relacionamento. Tá? Tudo bem? Tá. Então, esta cardinalidade é uma cardinalidade, é uma razão de N para N. N para N significa que você pode ter um autor escrevendo N livros, e cada livro pode ser escrito por N autores. Lembre-se que eu só represento a máxima, certo? Alguns autores gostam de chamar de N para M, para dizer que não é o mesmo número que tem de cada lado. Também vale, tá certo? Eu acho um preciosismo exagerado, mas também vale. Tudo bem?
Agora eu quero que vocês me digam esse aí. Uma estante pode ter quantos livros? N. E cada livro pode estar em quantas estantes? Uma estante, não é isso? Então, na verdade, eu tenho aí uma relação de 1 para N. Agora, presta atenção, porque isso é uma proporção. Então, a proporção ela vai ser o inverso do que você está vendo na figura. Você diz assim, bom, se a estante participa N vezes, por que que aparece 1 desse lado? E do lado de cá, onde tem o livro, só participa uma vez, por que que aparece N? É porque isso é uma proporção. Significa o seguinte, uma estante tem N livros, porém, cada livro só pertence a uma estante. É como se eu estivesse fazendo um balanço dos dois lados. É 1 para N. Então, é escrito assim, certo? Do jeito que vocês estão vendo aí, tá? Isso se lê assim, sempre olhando para o lado inverso. Uma estante tem N livros. Tá? Eu sou uma estante, eu tenho N livros. É uma razão isso, tá? Cada livro só pode participar de uma estante. Entenderam como é que você faz a leitura aí? Tá. Então, a notação é feita assim. Essa é o que a gente chama de notação do lado oposto. Por que lado oposto? Por que a palavra lado oposto? É porque se você olhar a figura, você vai ver que no lado esquerdo, onde estão as estantes, eu tenho, cada estante tem N conexões. Aí você diz, pô, o N seria naturalmente do lado esquerdo. Mas não, você bota o N do lado oposto. É por isso que a gente chama a notação do lado oposto, tá certo? Porque é o oposto ao que você estaria olhando. Então, cada livro está associado a, no máximo, uma estante, e uma estante pode ter N livros. É assim que você lê a razão. Todo mundo entendeu a razão? Bom, tá, você pode ter no autorrelacionamento razão também, e aí tá, cada categoria tem N subcategorias, e cada subcategoria pode estar participando de uma categoria. Aí você pode ter um relacionamento de 1 para 1. O que é um relacionamento de 1 para 1? Uma pessoa ocupa um armário, e um armário é ocupado por uma pessoa. Ah, agora! Não, peraí, o outro slide sumiu. O slide sumiu. Hã? Sumiu. Será que ele foi em algum lugar? Sumiu. Sumiu. Miserável. Bom, é porque era para ter N, N, N. Aí depois a gente ia entrar no NN1 para vocês não ficarem doidos. Tá. Cardinalidade e relacionamento ternário. E bagaceira. Agora sim, hein? Agora sim. Vamos supor que fosse NNN, que é o mais comum, tá, gente? E provavelmente a gente vai usar em sala principalmente NNN, porque nesses casos de ternário, mexer com cardinalidade é muito delicado, tá certo? Então a gente prefere... Mas vamos ver como é que seria a leitura. Aqui, se fosse NNN, significa que uma distribuição pode ter N cidades, N livros e N distribuidores, tá certo? Bom, quando você faz assim, NN1, tá? O que você está querendo dizer é, imagine todo o lado esquerdo, que é cidade e livro, como se fosse uma combinação, tá certo? Então eu tenho livros que são distribuídos para cidades, tá certo? O que eu estou dizendo é que cada combinação cidade-livro só pode ser distribuída por um distribuidor. Tá? Tá? Entenderam isso? A combinação cidade-livro só pode ser distribuída por um distribuidor. Porém, um distribuidor pode distribuir para N cidades, N livros. Tá? Essa é a ideia. Então, o que, que seria... A combinação cidade-livro só pode ser distribuída por um distribuidor. Tá certo? Por exemplo, Crime e Castigo, que é um livro. Não é? Para a cidade de Campinas, só pode ser distribuída por
distribuidores de livros associados. Ah, crime e castigo pode ser distribuído para a cidade de Campinas por outro distribuidor? Não. A combinação. Mas crime e castigo para a cidade de São Paulo? Aí sim, pode ser outro distribuidor. Tá certo? Porque a gente está falando outra cidade. Tá? Vocês viram que não é trivial a leitura disso aí. Agora eu vou falar sobre restrição de participação. Lembrando que não fui eu que inventei isso, tá, gente? Restrição de participação é diferente. É um filtro. Não é uma proporção. Não é uma razão. E por isso é escrito ao contrário. Tá certo? Esses caras judiam da gente, né? Não. O quê? Aqui? É. Uma, assim, uma ação de distribuição feita por um distribuidor pode ser para N cidades e N livros diferentes. Porém, cada combinação cidade-livro só é distribuída por um distribuidor. Não pode ter mais de um distribuidor numa mesma cidade entregando o mesmo livro. É. Então, é só um distribuidor por cidade e livro. Livro. Essa combinação de cidade-livro. Não, se fosse, não, se fosse NNN, ah, não, NNN vale tudo, tipo assim, é tipo, tudo, todas as combinações possíveis, porque é tudo livre, é NNN, que é o mais comum, na verdade, tá, você entendeu? Hã? É, aí 2 com 1, pra razão é mais difícil de ler, eu não sei nem se a gente consegue, a gente poderia fazer com restrição, que é o que eu vou mostrar depois. Para a razão, ia ficar meio louco, mas... Um distribuidor com um livro só, só pode distribuir um livro para várias cidades. Para várias cidades, é. Ia ficar uma leitura meio sinistra. É. Assim, ó, gente, o que eu posso falar para vocês é... E eu acho que é o melhor cenário daqui para frente para a gente não se preocupar muito com isso, até porque se você pegar os autores, eu estava comentando isso. Se você pegar os autores, vocês vão ver que a maioria dos autores nem põe as cardinalidades quando é ternário. Assim. É um negócio meio... Eles se esquivam um pouco desse assunto. Então, o que a gente vai fazer... Eu só mostrei porque existe. Tem exemplos que mostram isso. Mas a gente mesmo, aqui em sala, a gente vai sempre considerar relações onde os três lados são N. Tá? Porque, para ficar mais simples. Tá? Porque essa leitura ela é bem difícil de fazer. Tá? E eu acho que a maioria dos casos acabam sendo N, né? Assim, tudo N. É. A maioria dos casos. A realidade leva a essa infinidade de combinações. É mais difícil ser restritivo. É. Eu também acho. A maioria vai dar para NNN. E vocês vão ver que tem autores que nem recomendam você usar isso aí. Eles têm até sugestões, a gente vai ver aqui, como substituir isso por vários relacionamentos. Que é o que você pode fazer também. Tá? O que é uma restrição? Uma restrição, ele é... Assim, ó, eu vou dizer quais são os limites da minha participação. Eu. Quanto eu posso ou não posso participar? Então, olha só. Ela é uma anotação alternativa à razão de cardinalidade. Tá? Aí sim, você vai indicar o mínimo e o máximo entre parênteses. Tá? E aí você vai ter que usar os parênteses e o mínimo e o máximo para o cara que está lendo saber que é uma restrição e não uma razão. Certo? Aí você vai fazer um oposto do outro. Então presta atenção. Vamos pegar aquele exemplo de estante guarda-livro. Eu não sei se vocês lembram dele. Então a estante, era até legal que eu mostrasse aquela ilustração, né? Eu não pensei, mas essa ilustração aqui é boa. Quando você fala de restrição, você olha quantas conexões você faz daquele lado. Então do lado de estante eu consigo fazer N conexões, concorda? E do lado de livro eu só consigo fazer uma. Então, aqui, ó, você vai botar N do lado de estante e 1 do lado de livro. Você viu que é o contrário? Tá? E aí você vai botar a mínima. Então, por exemplo, a estante pode ter 0 livros. Tá? Mas todo livro tem que estar numa estante, porque a mínima é 1. É o que a gente chama de participação total. Eu tenho que estar ligado a alguém. Então, se existe um livro, ele tem que estar numa estante. Tá certo? É a
restrição de participação. Então notem, aí eu estou mostrando a razão e a restrição. É uma é o contrário da outra, tá vendo? É exatamente o contrário, a leitura é exatamente o contrário. Aqui um outro exemplo, razão e restrição. Não, que diabo é isso? Ah não, é, desculpa. São dois exemplos de restrição, mas mais outros dois exemplos, né? É, pessoa ocupa armário, armário ocupa, é ocupado por uma pessoa. Então, aí vocês estão vendo também que você vai botar mínimo e máximo, mesmo quando é de um, né? Pessoa escreve livro, livro é escrito por pessoa e assim por diante, você tem vários. Então, existe o que a gente chama de participação total. É quando você tem no mínimo um. Então, você é obrigado a participar. E existe a participação parcial, quando o mínimo é zero. Aí você não é obrigado a participar. Em UML, você sempre usa razão. Sempre. Então isso torna o UML mais simples na cardinalidade. Ele é sempre razão. Você nunca usa restrição. É sempre razão. Então é sempre do lado oposto. Por esta razão, preste atenção, por esta razão, aqui, daqui para frente, e nas avaliações, a gente vai usar sempre razão. Sempre. Tá? Então a gente não vai usar a cardinalidade mínima em entidade de relacionamento, não porque ela não seja importante, mas porque eu não quero confusão. Porque eu tenho usado isso, e aí na prova o cara interpreta errado, escreve errado, e você nunca sabe se o cara sabe ou se o cara confundiu. Então a gente vai usar sempre razão, sempre o lado oposto. Tá? Em UML, você usa sempre razão, só que você usa asterisco para N, no lugar de N. E mesmo quando você usa mínima, é desse jeito que você usa mínima, é mínima, dois pontinhos, máxima. Mesmo neste caso, é razão. Certo? É mesmo quando você tem mínima e máxima. Então, em UML é sempre razão de cardinalidade. Tá? É sempre o lado oposto. Tá? Tudo bem? A gente vai vir para o exercício daqui a pouco. A gente vai fazer todo ele de uma vez. Aí depois a gente tem agregação. Isso aqui só tem UML e não tem entidade de relacionamento. Isso é legal para vocês verem como as coisas passeiam de um para o outro, né? O que é uma agregação? É um tipo de relação específico que tem uma semântica específica onde você diz que uma certa entidade agrega outra entidade. Tá certo? Por exemplo, estante guarda livro é uma relação de agregação, porque uma estante agrega vários livros. Tá certo? Tudo bem? É importante que o uso da agregação ela está diretamente ligado à semântica. Você só deve usar a agregação se semanticamente fizer sentido. Tá certo? Tá. Então, o que eu chamo de semântica? Porque, teoricamente, toda relação de 1 para N poderia virar uma agregação. Certo? Teoricamente, toda a relação de planos vira uma agregação. Mas, você só deveria usar a agregação se fizer sentido. Tá certo? Tá? Por exemplo, vamos pensar assim, ó, uma relação de um para N. Pessoa compra livro. Um exemplar, né, de um livro. Pessoa compra exemplar. Tá? Agora, cada exemplar só é comprado por uma pessoa. É uma relação de um para N, concorda? Tudo bem? Aí você pode dizer que pessoa agrega livros, exemplares que ela comprou. Não faz sentido semanticamente, tá? Então, agregação é quando faz sentido semanticamente você dizer que uma coisa agrega outra coisa. Tudo bem? Entenderam? Tá. Quando o losango é branquinho, significa que não há dependência existencial. E não é uma agregação exclusiva. Significa o seguinte, o livro ele existe independente da estante. Apesar da estante agregar o livro. Porém, existe a que a gente chama de relação exclusiva, existencial. O que é uma relação existencial que é chamada de composição? O losango ele é preto. Significa que o cara da direita não existe se não existir o cara da esquerda. Então, um capítulo de um livro não existe se o livro não existir. Certo? Então, é uma agregação, mas é uma agregação existencial. Tudo bem? Aqui está uma visão mais ampla de um modelo de entidade de relacionamento, como as coisas se ligam, etc. Tá? Atributos no relacionamento. Olha só.
Imaginem que você tem pessoa ocupa armário, tá certo? Mas você quer dizer que a pessoa ocupa um armário numa certa data e numa certa hora. Ou seja, eu passei a ocupar aquele armário numa certa data e numa certa hora. Então eu posso colocar atributos no relacionamento. Tá? Data e hora, por exemplo. Tá? A gente até teve que fazer isso, né, nos exercícios, não teve que fazer? E eu não tinha falado ainda de atributo no relacionamento? Acho que não, né? Mas alguém me perguntou na sala. Tá? Bom, entidade fraca. Entidade fraca é um conceito... Ah, eu não falei que em UML eu não tenho atributo no relacionamento. Eu tenho uma saída para isso. Na verdade, os slides estão fora de ordem. É chamada classe de associação. Eu mostrei isso na aula prática, né? O que que é isso? Quando você quer criar atributos no relacionamento, você precisa criar uma classe que se liga à associação entre as duas classes, e essa classe vai ter os atributos que você quer. É chamada classe de associação. Ela é ligada ao relacionamento por um pontilhado. Tá? Bom, entidade fraca é um tipo de entidade que é muito parecida com aquela agregação exclusiva. Tá certo? É um tipo de entidade cuja existência depende da existência de uma outra entidade. Tá certo? Por exemplo, aquele exemplo que eu dei antes, capítulo e livro, capítulo seria uma entidade fraca. Certo? Exemplar tem livro, também é um exemplo de entidade fraca. Só vai existir um exemplar de um livro se existir um livro. Por essa razão, uma entidade fraca, ela é uma entidade que não tem atributo-chave. Ela não tem. O atributo-chave dela depende do atributo-chave da entidade que a identifica. Na verdade, vocês estão vendo que tem ali sequência sublinhado? Mas deveria ser pontilhado. É porque, por alguma razão, na hora que eu exportei para o PDF, o pontilhado virou sublinhado. Mas esse sublinhado do sequência devia estar pontilhado. Deixa eu ver se na próxima figura está. A próxima figura ficou toda desorganizada. Enfim. Então, o que significa isso? Significa que o exemplar de um livro, ele tem uma relação chamada relacionamento de identificação. Ele tem um relacionamento de identificação com uma entidade, que é chamada entidade de identificação. Certo? E que entidade é essa? Significa assim, ó, o exemplar só existe se o livro existir. Tá? E a chave, a identificação de um exemplar vai depender do atributo-chave do livro. Então, um exemplar depende do ISBN lá do livro, para ela ser identificada. Certo? E, além disso, ela vai ter um complemento, que é esse atributo que aparece na direita. Tá certo? Então, aqui dá para ver melhor, mas está meio zoado. Tá? Os textos ficaram meio zoados. Mas, basicamente, aqui está mostrando o seguinte. O da esquerda é a chamada entidade de identificação. Tá? Ou proprietário. Não é nem proprietário. Não é entidade, é proprietário. O do meio é chamado relacionamento de identificação. O da direita é a entidade fraca. Está vendo que ela tem dois retângulos, né? E o relacionamento de identificação é duplo também. E você está vendo que a conexão também é dupla ali. Tá? A chave, que é a sequência, ela é pontilhada e é chamada de chave parcial. Significa que ela se combina com o atributo-chave para identificar um exemplar. Tá? Então, um depende do outro. Certo? É, exatamente. Bom, entidade e relacionamento estendido. Então, ele acrescenta coisas na versão original da entidade e relacionamento. Tá certo? Porque o original, quando foi proposto, ele não suportava especialização e generalização. Então, ele vai acrescentar outros recursos. Então,
Imagine assim, ó, você tem pessoa, aí você tem funcionário e associado especializam pessoa. Certo? Tudo bem? Então, você usa esse símbolo, esse triângulo, com essas conexões, tá certo? Bom, e aí... depende do tipo de... A depender do tipo de especialização, você pode ter chaves que complementam a chave principal, a depender do tipo de especialização. Então, você também pode ter, por exemplo, mídia, onde você tem livro e DVD, tá certo? Como especializações de mídia. Então, diferente do ML, que eu vou mostrar mais pra frente, quando você faz especialização em entidade de relacionamento, você especifica que tipo de especialização é essa. Você pode ter uma especialização chamada compartilhada. O que é uma especialização compartilhada? Significa que um funcionário também pode ser um associado. Certo? Ou seja, não há exclusividade, né? Então, se alguém é um funcionário, essa pessoa também pode ser um associado, tá? Agora, existe a exclusiva. A exclusiva é: ou eu sou livro ou eu sou DVD. Eu não posso ser livro e DVD. Então, quando você tem uma especialização exclusiva, você só pode ser um dos especializados. Certo? Total significa que todos os elementos estão nos herdeiros. Você não tem elementos em pessoa. Então, a pessoa ou é um funcionário ou é um associado. Ela não pode ser pessoa genericamente. Tá? Parcial significa que você pode não ser nem livro nem DVD. Você pode ser uma coisa só mídia, genericamente. Tá? Genericamente mídia. Tudo bem? Então você pode combinar. Você pode dizer que essa relação, por exemplo, ela é compartilhada e total. Certo? E essa relação é exclusiva e parcial. Então essas são as combinações. Você pode ser exclusivo e total, exclusivo e parcial, compartilhado e total e compartilhado e parcial. São as combinações possíveis. Em orientação objeto, vocês já conhecem herança, né? Você usa esse símbolo para representar a herança, né? Tal como no outro, você herda todos os atributos de cima, não falei no outro, mas isso também vale, e você acrescenta embaixo os atributos que você quer. Tá? Não existe aqui no ML aquelas notações de compartilhado e total, exclusivo e parcial, não existe, tá certo? Então tem uma coisa que não dá para representar em um ML, que é se a herança é compartilhada ou é exclusiva. Isso não dá para representar em um ML. Tá. Porém, tem uma coisa que você consegue, se ela é total ou parcial. Vamos lembrar, total significa que todos os herdeiros têm que... Tudo tem que estar nos herdeiros, você não pode instanciar no genérico. E parcial significa que você pode instanciar no genérico, certo? Pergunta: como é que eu representaria total ou parcial em um ML? Hã? Classe abstrata, exatamente. A classe abstrata, ela não aceita, então considere que pessoa é uma classe abstrata. Você põe em itálico lá, por exemplo, abstrata, certo? Então, você não pode instanciar pessoa, você só pode instanciar funcionário e associado. É a mesma coisa que uma relação total, uma especialização total. Oi? Essa coisa de um funcionário poder ser um associado, associado poder ser funcionário, não tem um ML? Que é o compartilhado e o exclusivo. Não tem como você representar isso em ML. Você não tem. É. Na verdade, isso é meio complicado. Assim, em princípio, a interpretação é que você nunca tem isso. Tá? Porque os modelos de orientação objeto, uma instância nunca é de duas classes. É sempre de uma classe, a menos que haja herança, mas assim... Você nunca tem duas classes distintas e você é instância das duas classes. Não nos modelos padrão, assim. Você tem modelos que aceitam você ser instância das duas classes, mas nos padrões não. Você entendeu? Então, por essa razão, você não, nem pensa geralmente nesse tipo de coisa. Tá.
Tudo bem? Podemos continuar? Então aí uma outra herança, aquele da mídia, aqui, né? E essa foi a pergunta que você fez, quer dizer, o parcial você não tem como representar no ML, tá certo? Aqui é um desenho original do Peter Shen, do modelo entidade de relacionamento, na época que ele fez. Tá. Bom, agora a gente vai começar um exercício. Podem pegar o papel e a gente vai começar lá do começo. Tá. E a gente vai interagindo. Então, primeira parte do exercício, prestem atenção. Uma indústria farmacêutica quer desenvolver um banco de dados para registrar medicamentos que ela produz, bem como os vírus tratados por esses medicamentos. Tudo bem até aí? Tá. Elabore um modelo conceitual para esse banco de dados, conforme detalhado a seguir. Então, como é um modelo conceitual, eu vou deixar vocês fazerem ou em UML. Não, vamos fazer em R. Vamos fazer em R, porque tem umas coisas que tem que ser em R. Vamos fazer em R. Então, faça um modelo conceitual, nesse caso em R, onde você vai colocar. Você tem que armazenar os nomes científicos e populares dos vírus, bem como o período de incubação. Para medicamentos, deve ser armazenado nome de venda e composto ativo. E, em princípio, considere que não há relação entre vírus e medicamentos. Tá? Não tem relação entre vírus e medicamentos. Esse é bem fácil, né? Vocês deviam fazer em 2 minutos.